Acaba de se formar pela Universidade de Brasília o primeiro aluno de medicina aprovado pelo sistema de cotas do vestibular para índios. Na matéria de Daniela Almeida, você vai ver a importância do incentivo à educação superior para a população indígena. No jaleco branco, o nome bordado não deixa dúvidas. Josinaldo agora é doutor. Está pronto para atender pacientes desde que se formou em medicina pela Universidade de Brasília. Josinaldo é índio da etnia Aticum. Para realizar o sonho de ser médico, há sete anos, deixou a aldeia onde nasceu, em Salgueiro, Pernambuco, que fica a cerca de 1.800 quilômetros de Brasília. Quando foi aprovado no vestibular, com mais de 400 candidatos por vaga, Demorou a acreditar na conquista. Josinaldo entrou pelo sistema de cotas. Eu não acreditei quando passei porque assim a prova era difícil. Eu acho que não fui bem na prova e, e aí quando eu recebi a notícia uh, no mês mais ou menos no mês de março, início de abril de 2006, a uh, primeira que ligou foi a Funai, né? A Funai de Pernambuco. É, mas eu não acredito, eu achei que poderia ser trote, qualquer outra coisa, mas que eu não. não seria verdade, né? Aos 35 anos, venceu a fome, o trabalho infantil no sertão, a desconfiança dos colegas de faculdade e a falta de dinheiro. Tudo ficou para trás. Com a ajuda de uma bolsa mensal de 900 reais paga pela FUNAI, este mês foi diplomado como primeiro médico de origem indígena na história do Brasil. E por mais três anos, o índio pretende continuar a ter os livros como companhia. O recém-formado quer fazer residência médica e se especializar em medicina de família e comunidade para ajudar o povo dele. Ninguém melhor do que eu para dizer que isso é possível sair da situação que eu saí, da condição que eu saí, o menino pobre que nasceu na palhoça, né? E hoje é, foi realizada essa conquista. Então, assim, eu sou a prova do que, do que é possível, né? Para garantir o acesso de mais índios ao ensino superior, a FUNAI mantém 20 convênios com universidades públicas de todo o país e ajuda a financiar as despesas de outros estudantes indígenas. Em 2012, 1.775 alunos foram beneficiados de diversas etnias e a FUNAI investiu cerca de 3 milhões e 500 mil reais para apoiar esses alunos. A assistência da FUNAI a estudantes indígenas quer incentivar o retorno e permanência deles nestas comunidades após a conclusão dos cursos. Isso é muito gratificante, né? É, isso é o que, na verdade, a gente gostaria que é, se desse em todas as comunidades, né? Essa questão do reforço da autonomia, da autodeterminação e que realmente os indígenas possam. Ter acesso né, a todas as políticas públicas, os serviços públicos que o governo federal é, presta e incentiva que sejam prestados a todos os segmentos é, da população brasileira que eles também possam ter acesso.